lá, você que é engenheiro, arquiteto, você que montou um escritório, seja um escritório simples, ou um escritório de médico, ou alto padrão, e as coisas não aconteceram como você imaginou, se você não está com aquele fluxo de pessoas que você precisa, ou se você está com dificuldade de atender o seu cliente, porque muitas vezes eles dispersam quando você fala que ele precisa aprovar o crédito em outro lugar, que ele precisa procurar algumas soluções que você não tem aí na sua empresa. O mundo mudou e as pessoas hoje prezam por tempo, então é muito importante que você tenha todas as soluções dentro de um ambiente para que você consiga aí grandear o seu cliente no primeiro atendimento e fechar o negócio. Para isso, a Consultora União pode ser sua parceira e pode ajudar a alavancar tudo isso com mídia, tecnologia, plataforma e todos os profissionais à disposição para uma parceria. Nós estamos te convidando a entrar em contato conosco. Faça a sua empresa bombar, contando com mídia, contando com tudo que é necessário para que você surja no mercado e seja um diferencial, onde você vai conseguir construir, aprovar, fazer projetos, arquitetura, cuidar de todo o processo aí junto conosco, na sua parceria com a Construtora União. Traga já a sua ideia e sonho com a nossa, que com certeza a gente vai construir o 2022 de muito sucesso. Eu estou guardando o seu contato. Construtora União, você sonha, nós realizamos.